Da Quinta Câmara, saudando inicialmente os participantes da sessão, desembargadora Maria Helena Migliorini, juízes Narval Antônio de Mendonça Filete e Carlos Alberto Pereira de Castro. Saúdo o doutor Alexandre Medeiros de Fontoura Freitas, procurador do Trabalho, os servidores que estão dando amparo a essa sessão na pessoa do secretário Dimitri, advogados, advogadas presentes. Registro aqui o início do ano, que será, espero que seja um ano tão produtivo quanto foi o ano passado, apesar da situação diferenciada que estamos vivendo. Esperamos que até o fim desse ano essa situação se resolva da melhor maneira possível e que continuemos todos com bastante saúde, com bastante disposição para cumprir a função que nós desempenhamos, tanto os juízes, procurador, servidores e advogados. Começaremos então com um processo com preferência legal na sala das 14:02. E em seguida passaremos para a sala 1, com processos em que está vinculado o juiz Narbal e depois as duas salas remanescentes. Pode ser apregoado o primeiro processo. Perfeito. PJE número 1864, agravantes Rodolog Transportes Limitada, Energia Administradora de Transportes Limitada, Natal Logística Limitada. Agravado Jocenir Soares Lima, relatora desembargador do trabalho Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo e negando provimento ao agravo. Olho o voto da desembargadora Mari. Acompanho. O juiz Carlos Alberto está acompanhando também. Passo a palavra ao doutor Milton Mendes de Oliveira, que sustentará pelo autor. Boa tarde, excelências. Na realidade, eu vou apenas requerer o registro da presença, excelência, mas gostaria também, né, de ratificar a manifestação de Vossa Excelência em relação ao início dos trabalhos agora em 2021 e desejando que a gente possa ter uma outra realidade diversa da de 2020, resolvendo essas questões. E, evidentemente, eu estou torcendo muito, né, que a gente possa ter vacina para todos os brasileiros. Um abraço a todos, bom trabalho. Obrigada, doutor, pela manifestação. Então, a decisão é unânime, acordam com a relatora. Passaremos então agora para a primeira sala. Julgando os processos da relatoria do juiz Narmal. Posso apregoar, presidente? Pois não. Sala de 14 horas, PJE, processo número 8.310, agravante Oi em recuperação judicial, agravada Patrícia Rezende Ribeiro. Relator, juiz de trabalho convocado, Narbal Antônio Mendonça Filé. Com a palavra o juiz relator. Obrigado, Excelência. Antes de declinar meu voto, eu gostaria de cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar a desembargadora Maria Helena, o juiz Carlos Alberto, representante do Ministério Público, doutor Alexandre, às senhoras advogadas, aos senhores advogados, aos servidores, na pessoa do doutor Dimitri, e a todos que nos assistem. Desejando a todos um feliz 2021, como o doutor Milton disse, que nós tenhamos vacina o mais rápido possível e para todos. E gostaria também, Excelência, de me solidarizar com a família dos quase 218 mil mortos cravados na data de hoje. Que Deus livre a nós e aos nossos amigos, familiares dessa doença horrível. Em relação ao voto, Excelência, eu estou rejeitando as preliminares de deserção e ausência de delimitação de valores arguídas em contrarrazões e estou conhecendo do agravo de petição e da contraminuta. No mérito, eu estou negando o provimento ao agravo de petição da executada e, da mesma forma, rejeitando o pedido de condenação da executada por ato atentatório à dignidade da justiça. É como voto, Excelência.
Pois não, excelência desembargadora Mari, como vota? Estou acompanhando. Eu também acompanho, passo a palavra ao doutor Divaldo Luiz de Amorim, que sustentará pela autora. Em razão da proposta, o voto, sua excelência, juiz relator, eu apenas registro a presença. Muito obrigada, doutor. A decisão é unânime, acordam com o relator. Décimo do mapa da ostentação oral, PJE número 1384-30, recorrente Luiz Eugênio Caetano e CRBS SA. Relator, juiz de trabalho, Narbal Antônio Mendonça Filé. Com a palavra, o excelentíssimo juiz relator. Obrigado, excelência. Eu estou conhecendo dos recursos e das contrarrazões. No mérito, estou dando um provimento parcial ao recurso da ré para, primeiro, excluir as condenações ao pagamento da indenização do período de estabilidade provisória acidentária e da indenização por danos morais. Segundo, reverter o ônus da sucumbência pelos honorários periciais, impondo ao autor o encargo de pagar a verba honorária pericial. E reduzindo a compensação por danos morais de 20 mil reais para 5 mil reais. Quanto ao recurso adesivo do autor, excelências, eu estou negando o provimento. É como voto. Pois não. A desembargadora Mari. Eu estaria reduzindo um pouco mais a indenização por danos morais, então a minha divergência é só essa, parcial, para 2 mil reais. Eu estou acompanhando a divergência da desembargadora Mari. Passo a palavra ao doutor Felipe Falcão, que sustentará pela ré. Boa tarde, excelências. Muito obrigado pela palavra. Gostaria só de entender, doutor Narbal, se for possível, a manutenção dos danos morais se dá em razão da ausência de emissão de CAT. Seria esse o fundamento? Só para saber se eu vou direcionar ou não a sustentação oral, por gentileza. É exatamente isso, doutor. Tá. Eu vou falar bem brevemente, excelências, porque a proposição de voto já atende em quase totalidade a nossa pretensão recursal, do ponto de vista exclusivamente do dano moral pela suposta resistência em emitir a CAT. Tá? Aqui, excelências, embora já, como falei, a nossa proposição de voto tenha sido em grande parte atendida, não nos parece razoável essa condenação na medida em que é muito controvertida a emissão da CAT no caso em tela, e acredito até por isso tenha sido a reabsolvida dos demais pedidos ligados à estabilidade e danos morais pelo acidente que teria ocorrido e validado na sentença. Eu sei, excelências, que há depoimentos da prova oral no sentido diverso, mas o conjunto da prova aqui, excelências, nos mostra que, inclusive, o autor ele já tinha uma CAT anterior a essa que se discute, emitida em relação ao autor. Né? E, no caso do acidente, que é controvertido, que me parece que foi afastada a condenação tanto da estabilidade como dos danos morais do acidente, que foi afastado, aqui também houve emissão de uma CAT pelo sindicato. Né? Então, assim, e o INSS negou vigência a essa CAT. Eu acredito que tenha sido esse o fundamento. Desculpa, doutora Bosso, se eu estou atropelando, mas assim, é só para fundamentar e chegar no raciocínio de que, pelo menos nesse processo e com a prova oral que se desenhou aqui, não nos parece razoável a condenação no sentido de que a ré se omitiria de produzir a CAT, de expedir a CAT, primeiro, porque o autor teve uma CAT expedida, e segundo, porque a CAT controvertida, vamos dizer assim, a situação de acidente controvertida, houve uma CAT pelo sindicato que foi negada pelo INSS, porque a doença era de origem degenerativa, uma condropatia no joelho. Então, respeitado o posicionamento de Vossa Excelência, relator, também das desembargadoras que concordam com essa proposição de voto, embora reduzindo o valor dos danos morais, o conjunto da prova, e também aqui considerando, eu sei que é uma prova oral que milita contra a reclamada nesse aspecto, não omitindo isso, mas me parece que o conjunto da prova aqui nos daria um norte mais seguro para um indeferimento desses danos morais, tá? Dessa indenização por danos morais.
mas não quero me alongar, porque, como disse, a proposição de voto já atende grande parte o recurso da reclamada. Muito obrigado pela atenção, excelência. Obrigada, doutor. Juiz Narval. Pois bem, aqui são dois acidentes, um de 2017 e um de 2016. Esse acidente de 2017 é o que encampa o tema relativo à indenização, à compensação por danos morais que eu estou dando provimento. O que eu estou mantendo a compensação aqui, passando para R$5.000, é um acidente, foi um acidente, um corte no braço que ocorreu em janeiro de 2016. E óbvio que são perspectivas de análise da prova, mas a minha perspectiva é de que a empresa dificultou, buscava dificultar efetivamente a emissão, ainda que essa emissão de CAT possa ser feita pelo sindicato ou pela própria pessoa. É, então, por isso, eu estou mantendo o meu voto, excelência. Pois não. Ficam registradas, então, as divergências parciais, ficando parcialmente vencido o juiz Narval, acordam como relator. Muito obrigado, excelência. Excelente trabalho a todos. Obrigada igualmente, doutor. Décimo primeiro, no mapa da sustentação oral, PJI número 334, recorrente Madalena Rodrigues da Silva Correia, e também Orcali Serviços Especializados Limitado. Relator, juiz Narval Antônio Mendonça Filé. Juiz Narval, com a palavra. Obrigado, excelência. Eu estou conhecendo de ambos os recursos e no mérito, dando um provimento ao recurso adesivo da ré para pronunciar a prescrição bienal e, por consequência, extinguir o processo com resolução do mérito, com base no inciso 2º do artigo 487 do CPC, ficando prejudicada a análise do recurso da autora. É como voto, excelência. Pois não. Desembargadora Mari. Acompanho. Eu também estou acompanhando. Passo a palavra à doutora Thaís de Souza Pazim, pela ré. Boa tarde a todos. Diante dos votos favoráveis e unânimes, eu vou apenas requerer o registro da minha presença, desejar um ótimo 2021 a todos, com muita saúde e obrigada, boa tarde. Muito obrigada, doutora. Será registrada a sua presença. A decisão é unânime, acordam com o relator. Décimo quinto do mapa, PJE número 579, recorrente Diana Cristina de Souza Bach dos Santos, recorrida Foco Sul Tecnologia de Termoplásticos Limitada, relator de trabalho Narval Antônio Mendonça Filé. Juiz Narval, com a palavra. Obrigado, presidente. Eu estou conhecendo o recurso da autora e das contrarrazões e aqui, no caso, dando um provimento parcial ao recurso para eximir a autora do pagamento da multa por embargos de declaração de caráter protelatório. É como voto, excelência. Desembargadora Mari, como voto? Estou acompanhando. Eu também acompanho. Passo a palavra à doutora Paula Silva Cubas, que sustentará pela autora. Excelentíssimo senhor desembargador, relator e desembargadora presidente, cumprimento todos os demais presentes na sessão. Eu queria apenas pontuar que, no caso em tela, a autora foi dispensada em setembro de 2019 e teve ciência da gestação 13 semanas depois, mais de 13 semanas depois, na verdade, quando procurou um advogado, né, informou o que tinha acontecido e o advogado fez contato com a empresa Ré e que a empresa, espontaneamente, no mesmo momento, ela reconheceu o direito da autora e reintegrou a autora na mesma função. Contudo, né, não reativou o plano de saúde da autora e também não pagou as verbas que tinham sido, que deveriam ser pagas no período de afastamento, né, que ela não estava trabalhando ali, que foi até a reintegração. Então, essa não reativação do plano de saúde acarretou diversos problemas para a autora, né, e a autora tinha esse plano de saúde desde o início do contrato de trabalho, desde 2016, tinha cumprido todas as carências, tinha, né, todas as situações tinham sido acontecidas,
Acontece que no, quando ela reativou, reintegrou a autora no, ao contrato de trabalho, deixou de reativar o plano de saúde. E na madrugada de 11 de maio, quando a autora deu entrada no hospital com parto prematuro, já sentindo dores, com um monte de, né, de inseguranças, foi informada lá que o plano de saúde não tinha sido reativado e que não iria ser coberto pelo hospital, né, pelo plano. E então que ela devia aguardar até as 8 horas da manhã, isso era 5 horas da manhã, que ela devia aguardar até as 8 quando o RH da empresa voltaria a funcionar para que ela tivesse contato. Obviamente, a autora não conseguiu aguardar e acabou dando entrada no plano, no hospital, como particular, e teve um custo de R$10.597,59. Hoje ela tem uma dívida que não deu causa e tem que tá sendo cobrada constantemente para pagar esse valor. Excelências, a Ré tinha conhecimento do estado de gravidez da reclamante. Ela, tanto que ela espontaneamente reintegrou em 16 de março de 2020 a reclamante, né, na sua função, nos quadros, mas só que não reativou o plano de saúde. Esqueceu de reativar, até porque ela afirma no processo que reativou, só que não comprova. Então, a gente pugna pela reforma da decisão nesse sentido, para que a Ré arque com prejuízo material que deu causa no momento em que deixou de reativar o plano de saúde da autora, mesmo quando reconheceu a reintegração, que era devido à reintegração, e fez espontaneamente. Mas eu agradeço a atenção de Vossa Excelência e me coloco à disposição para qualquer esclarecimento. Obrigada, doutora. Juiz Napal. Obrigado, Excelência. A situação aqui realmente é um pouco complicada, mas quanto à garantia de emprego e consectários, verbas do período, quer me parecer que não houve rebate da tribunal, e o que se... valor relativo ao plano de saúde. E aqui a premissa nuclear em que se assentou o pedido da inicial diz respeito à ausência do plano de saúde após a sua reintegração, do que teria resultado por falta de atendimento às carências mínimas exigidas pela Unimed, a impossibilidade de cobertura das despesas de ordem hospitalar e médica ao tempo do parto da sua filha. Inequivocamente, assume destacada relevância a constatação de que a própria autora reconheceu, na forma descrita na causa de pedir, que havia solicitado à empresa a sua inclusão como dependente do seu esposo, empregado da Ré e titular do plano de saúde oferecido por força do contrato de trabalho. Adicionou ainda que, abre aspas, estava fazendo as consultas e exames como dependente do plano do esposo. A documentação das folhas 147.8 e 154 e 158.67 corrobora a conclusão de que a autora veio manifestar o interesse de ficar vinculada ao plano de saúde de seu esposo em data anterior à da sua comunicação à ex-empregadora da gravidez e ao pedido de reintegração. No teor das mensagens eletrônicas das folhas 154 e 158, trocadas entre a Ré e a Unimed, e dos instrumentos com as declarações e informações de saúde prestadas pela autora à Unimed, nas folhas 147.8 e 159.63, sobressai a confirmação de que a obreira, em 11 de fevereiro expressou, de 2020, expressou sua vontade de ficar vinculada, então, ao plano. Conforme consignado, a autora somente veio a comunicar a sua gravidez em 27 de fevereiro de 2020, por intermédio do procurador, pelo telegrama das folhas 181, do que resultou a reintegração, como dito da tribuna, em 16 de março de 2020. Ante a constatada resistência sua de retornar imediatamente ao trabalho. Tampouco demonstrou a autora que a
relator. Vigésimo oitavo da pauta do mapa, PJE número 171, recorrente Modesta da Silva Oliveira, recorrida Segur Serviços e Recursos Humanos Limitada, relator, juiz Narbal Antônio Mendonça Filé. Juiz Narbal, com a palavra. Obrigado, excelência, eu estou conhecendo do recurso e das contrarrazões e no mérito dando um provimento para afastar a extinção do feito fundamentada no artigo 485, inciso 4 do CPC, e considerar satisfeita a condição prevista no artigo 844, parágrafo 3º da CLT, e, por consequência, determinando o retorno dos autos à origem para regular processamento como se entender de direito. É o resumo do voto, excelência. Obrigada, excelência. Desembargadora Mari. Estou acompanhando. Eu também acompanho. Passo a palavra à doutora Ari Leite Silvestre, que sustentará pela autora. Boa tarde, excelência. Boa tarde. Obrigado pela palavra. Diante dos votos proferidos à unanimidade, só o registro da presença, acrescentando um excelente 2021 para todos nós e que tenhamos tão logo aí a vacina para todos os brasileiros. Obrigado, excelência. Obrigada, doutor. Será registrada a sua presença. A decisão é unânime. Acordo com o relator. Presidente. Pois não. Eu penso que esse era o meu último processo, se assim... Sim, é isso, é o último. Então eu peço licença a Vossa Excelência e aos demais para me retirar. Certamente, juiz Narbal, obrigada pela presença e fique à vontade, então, para se retirar. Obrigado. Obrigado, Excelência. Até mais, um abraço a todos. Um abraço. Entramos agora na segunda sala... Pode ser apregoado o primeiro processo. Presidente, pois poderíamos verificar, checar se o doutor Salésio Stelli Júnior está? Doutor Salésio está na sala? Doutor Salésio. Ele não tem comparecido em outras sessões também. Perfeito, então... Então, o terceiro e quarto da pauta, nós não precisaremos apregoar. Ok. Então, vamos para o quinto do mapa. Pois não. PJE número 454, recorrente agrocomercial Sandra Limitada, recorrido Bruno Renan Lima de Aguiar, relatora desembargadora do trabalho Gisele Pereira Alexandrini. Eu estou conhecendo do recurso, dando-lhe provimento para decretar a nulidade da citação e dos atos processuais posteriores, determinando o retorno dos autos à vara de origem para o regular processamento do feito, restando prejudicada a análise dos pleitos recursais subsequentes. Desembargadora Mari, como vota? Estou acompanhando. O juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra ao doutor Ralf José Schmitz, pela ré. Boa tarde a todos. Bom, só registrar a presença diante do voto, ok? Obrigado. Será registrada, doutora. Obrigada. Decisão unânime. Acordo com a relatora. Décimo segundo do mapa. PJE número 66, recorrente Bruno José Nicoletti, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandrini. Eu estou conhecendo e negando provimento ao recurso. Desembargadora Mari. Ele acompanha. O juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra à doutora Andréia Ana Paula da Silva, que sustentará pela ré. Olá, me ouvem bem? Sim. Cumprimento Vossas Excelências e os colegas que estão acompanhando a sessão. Presidente, diante da proposta de votos da unanimidade, peço somente o registro da presença. Será registrada, doutora. Muito obrigada. A decisão é unânime, acordo com a relatora. Décimo sétimo.
PJE número 524, agravante Everaldo Puziski de Araújo, agravada Proeletro Soluções de Equipamentos Limitada, relatora desembargadora Marileda Melhorini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço o agravo da contraminuta e nego o provimento. Pois não. Juiz Carlos Alberto, como vota? Pois não, excelência, estou acompanhando a relatora. Eu também acompanho. Passo a palavra ao doutor Gilvan Francisco, que sustentará pelo autor. Doutor Gilvan, está na sala? Não aparece na sala? Pelo nome, não. Então, eu proclamo o resultado, negando o provimento, a unanimidade, acordam com a relatora. Vigésimo primeiro, PJE número 692-89, recorrente Conduta Indústria e Comércio de Malhas Limitada, recorrida Joelma Marinho de Lima, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandrino, observando uma anotação mais abaixo. Sim, eu estou conhecendo do recurso e dando provimento parcial ao recurso para manter a modalidade de decisão contratual por força maior e limitar a condenação das verbas rescisórias aos valores constantes do TRCT trazido aos autos, mantendo o valor da condenação. Desembargadora Mari. Me acompanha. O juiz Carlos Alberto, que estaria divergindo apenas quanto ao tópico rescisão contratual. Aqui, só para esclarecimento, o voto do terceiro juiz nós sempre antecipamos, né? Sim. Então, tem uma divergência que ficará vencida. Passo a palavra ao doutor Jaison de Souza, que sustentará pela ré. Boa tarde, excelências. Me ouvem bem? Sim. Obrigado. Diante da maioria dos votos, eu gostaria de somente registrar a presença e desejar a todos uma ótima sessão e um produtivo ano de trabalho. Muito obrigada, doutor. Será registrada a presença. Fica registrada, então, a divergência do juiz Carlos Alberto. Prevalece o voto da relatora, que redigirá o acordo. Vigésimo sétimo. PJE número 432, recorrente Erlei Oberger, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo do recurso, bem como dos documentos, folhas 482 a 705, e nego provimento. Desembargadora Mari. Acompanho. Aqui fica também registrada a divergência do juiz Carlos Alberto. Passo a palavra ao doutor Nilson Gustavo Ricard, que sustentará pela ré. Perfeito. Boa tarde, excelentíssima presidente. Boa tarde, desembargadora Mari, juiz Carlos Alberto. Muito boa tarde. Diante dos votos e a manutenção da sentença, a negativa do recurso, né, pela maioria, apenas gostaria do registro da presença e também desejar um ótimo ano de trabalho a todos. Muito obrigado. Muito obrigada, doutor. Será registrada a presença, registrada também a divergência do juiz Carlos Alberto. Prevalece o voto da relatora, que redigirá o acordo. Perfeito, muito obrigado. Vigésimo oitavo, PJE número 1396, terceiro interessado Banco Bradesco, agravada União, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandre. Eu conheço do agravo e nego de provimento. Desembargadora Mari. Acompanho.
o juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra ao doutor Iago Bovid Freitas Miranda, que sustentará pelo réu. Boa tarde, excelências. Primeiro, gostaria de cumprimentar vossas excelências, ao membro do Ministério Público e aos colegas aqui presentes. Bom, o caso versa sobre a aplicação de astreintes, né, em relação ao Banco Bradesco por supostos descumprimentos de ordem judicial. O que nós podemos constatar nos autos, excelências, é que o mero atraso, né, no cumprimento da obrigação não gerou prejuízo no processo que poderia acarretar na aplicação dessa multa, né? O que acontece ali nos autos é que o ofício é direcionado, né, para a agência local, e a agência local remete para o superintendente ali de cada estado, né, e esse trâmite demora um certo tempo, né, para colher os subsídios e poder responder finalmente no processo. Então, nós entendemos que não seria razoável a aplicação da multa nessa importância, porque a obrigação foi cumprida, né, pelo Bradesco, e tem esse trâmite interno, né, de como todo banco tem para colheita de subsídios e responder finalmente no processo. Então, com todo respeito, nós pedimos o provimento do agravo de petição para a revogação da multa. Pois não, doutor. Estou mantendo a decisão. Observo que o banco efetivamente não cumpriu a determinação judicial. O trâmite interno do banco não serve como justificativa para o não atendimento do prazo concedido, e por esses motivos, aqui até na tribuna não entrou na outra questão do recurso, que diz respeito ao beneficiário, então eu me abstenho de fazer alguma consideração nesse sentido, mas o fato é que o descumprimento houve, entendo que a multa foi corretamente aplicada. Ok, boa tarde, excelências, bom trabalho. A decisão unânime, acordam com a relatora. Vigésimo nono, PJE número 496, recorrentes Paulo Ricardo Alves e Copal Alimentos Limitada. Relatora, desembargadora Marileida Biorini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço, e no mérito, nego provimento ao recurso ordinário do autor, dou provimento parcial ao recurso ordinário da ré para declarar a inépcia do pedido de pensão mensal por ausência de indicação de valor, extinguindo o feito sem resolução do mérito em relação a ele nos termos da lei. B. Excluir a determinação para que a ré mantenha o fornecimento de medicamentos ao autor, convertidos em espécie. É o voto. Pois não, é o juiz Carlos Alberto, como vota? Estou acompanhando, excelência. Eu também acompanho. Passo a palavra à doutora Silvana Colucci, pelo autor. A doutora, está muito baixinha a sua voz, não dá para escutar. Não, não está dando, doutora. Doutora Silvana, gostaria que nós... Estão me ouvindo agora? Se eu falar um pouco mais alto? Dá para escutar assim um pouco baixo ainda, mas eu acredito que vai dar para escutar. Eu realmente não consegui aumentar mais que isso. Então, em relação, quanto ao pedido de dano moral, eu gostaria de fazer algumas considerações em relação à responsabilidade subjetiva
considerada pela magistrada de primeiro grau e mantida pelo voto da excelentíssima doutora Silvana. Eu vou lhe interromper só um instante. Eu pergunto à desembargadora Mária e ao juiz Carlos Alberto se estão conseguindo captar as palavras da doutora Silvana. Eu só ouvi danos morais, a única palavra que eu ouvi, não sei nem se eu ouvi direito, o resto não entendi. Doutora Silvana, nós vamos então apregoar outro processo e aí nesse meio tempo, se conseguir então resolver o problema do som, aí pode avisar pelo chat a secretaria que aí nós apregoaremos novamente o seu processo, pode ser? Sim. Tá bom, então, vamos fazer assim. Pregoando na sequência, presidente... 31º, PJE número 1322, recorrente Luana Meirelles Rosa, Enseada Alimentos Limitada, relatora desembargadora do trabalho, Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo dos recursos, dando um parcial provimento ao recurso da ré para limitar a condenação relativa às horas in itinere a 1h10 por dia efetivamente laborado, mantidos os reflexos determinados na sentença, e restringir a condenação ao pagamento das horas extras relativas ao intervalo do artigo 384 da CLT aos dias em que a extrapolação suplantou a 30 minutos. Nego o provimento ao recurso adesivo da autora. Desembargadora Mari. Eu divirjo parcialmente, excelência. Eu dou um provimento maior ao recurso da ré, porque eu afasto o pagamento total das horas em itinere. Das horas em itinere. E o juiz Carlos Alberto, com a palavra, então, só para esclarecer a advogada, juiz Carlos Alberto. Pois não, excelência. No meu voto, a minha divergência acompanha, em parte, a divergência da desembargadora Mari, no tocante às horas em itinere, e também no tocante ao intervalo do artigo 384 da CLT, eu não aplico a limitação de 30 minutos para o seu deferimento. Pois é. Passo a palavra à doutora Natasha Letizio, que sustentará pela ré. Excelentíssimos desembargadores, inicialmente gostaria de desejar um ótimo 2021, que seja bastante produtivo, como foi 2020. A matéria de divergência é matéria conhecida. A minha fala seria no tocante ao recurso da autora, que foi improvido, motivo pelo qual eu peço apenas o registro da presença. Muito obrigada. Obrigada, doutora, será registrada. Eu fico vencida, então, nas horas in itinere, e o juiz Carlos Alberto vencido no intervalo do artigo 384 da CLT. Então, se dá por maioria de votos vencidos em matérias diversas a relatora e a juiz Carlos Alberto. Acordam com a relatora. JE número 1535/74. Recorrentes Renato Francisco Machado, Felipe Assinato Rodrigues, EPP e Boats, Equipamentos Náuticos Limitada. Relatora, desembargadora do trabalho, Marileida Miolini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço os recursos e nego eles provimento. Juiz Carlos Alberto, como vota? Acompanho na íntegra, excelência. Pois não. Eu também acompanho, passo a palavra... Passo a palavra ao doutor Marcelo Fonseca Boaventura, pelas RES. Muito boa tarde, excelências. É um prazer estar aqui nessa primeira sessão de julgamento do ano. Desejo a todos aí um excelente ano de 2021. Tenhamos muita saúde e muito trabalho no decorrer desse ano. Em relação ao recurso... Gostaria apenas de ressaltar um ponto, que é o do recurso adesivo proposto pela Ré Bolt SP, em relação à solidariedade solicitada aí pelo reclamante. Entende as reclamadas que, diante da não condenação das reclamadas, da primeira reclamada,
A segunda reclama, a solidariedade teria perdido o objeto, pois, se não ocorre condenação de verbas, não há que se falar em solidariedade. Então, por esse aspecto, a solidariedade estaria aí superada por não haver o que ser solidário no presente caso. Então, o que se pleiteia é a não solidariedade entre as empresas por perda de objeto em decorrência aí de não existir condenação. Muito obrigado. Obrigada, doutor. Desembargadora Mari. O que se vê da prova é que as RES, elas atuavam como um único empreendimento, enquanto uma se encarregava da fabricação de barcos, a outra lidava diretamente com a comercialização da produção, tudo no mesmo núcleo familiar. Então, não há como afastar o reconhecimento do grupo econômico. Pois não. A decisão é unânime, acordam com a relatora. Obrigado, excelência. Um ótimo dia, uma ótima sessão a todos. Obrigada, doutor. Tchau, tchau. Presidente, antes de apregoar, posso verificar se a doutora Juliana Macedo está? Doutora Juliana Macedo está na sala? Estou sim. Ah, sim. Ok. Então vamos apregoar. PJE número 117, recorrente Neiva Tiziane, município de Schwerder. Relatora, desembargadora do trabalho, Gisele Pereira Alexandrini. Eu estou conhecendo do recurso, dos recursos, negando provimento ao recurso da autora e dando um parcial provimento ao recurso da ré para autorizar a redução da remuneração da autora nos dias em que ela laborar em jornada reduzida, nas terças, quartas e sextas-feiras, sem prejuízo do valor do salário hora. Desembargadora Mari. Acompanho. O juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra à doutora Juliana Macedo, pela autora. Ok. Boa tarde aos senhores, né, julgadores, aos colegas presentes na sessão. Eu gostaria de manifestar, primeiramente, a satisfação de estar aqui hoje. E em nome, então, da Neiva Tiziane, a reclamante, eu gostaria de defender a necessidade de ela permanecer no período vespertino, né, no período da tarde, com a sua filha, que tem síndrome de Down, e que necessita de cuidados especiais, sendo que se ela não promover se ela não tiver essa disponibilidade, infelizmente, ela não terá a sua filha condições, né, de realizar um ótimo tratamento, um tratamento adequado, seguro e eficaz. Então, julgadores, o fato de reduzir a carga horária e automaticamente reduzir salário, isso o município já nos propôs, né, lá no início, antes de ingressar com a demanda trabalhista, esta possibilidade. Ocorre que se houver a redução da carga horária e automaticamente a redução do seu salário, ela, a autora, não terá condições financeiras de custear todos esses tratamentos e também de acompanhar o desenvolvimento de sua filha. A brilhante decisão do juiz Acó foi no sentido de que ela permanecesse 3 dias da semana com a possibilidade de acompanhamento da filha, inclusive fundamentando constitucionalmente, fundamentando também em analogia à lei federal, dos servidores federais, e o que tem dado uma qualidade de vida muito significativa à requerente e à sua filha de lá para cá. Então, a decisão de proporcionar redução de jornada e automaticamente também a de salário, isso vai comprometer sobremaneira toda essa qualidade que vinha, então, sendo a realidade delas, né, no momento, e certamente ela vai se sentir frustrada por não ter um tratamento
igualitário ou com isonomia dos servidores em caráter federal. Então, eu gostaria apenas de ratificar essa necessidade de reduzir a carga horária e não reduzir o salário por isso, diante da dificuldade financeira que ela vai ter de mantença de sua filha, que é certamente... Que tem certamente despesas altíssimas, né, considerando todos os tratamentos realizados, uma alimentação diferenciada também. E por isso eu venho aqui, né, em nome da minha cliente, requerer essa reforma, né, se possível, dessa decisão de entendimento, para que ela permaneça, então, pelo menos com essas três tardes, né, sem a redução do salário, né? A redução de sua carga horária, sem a redução do salário, pelo menos nessas três tardes que foram, então, o entendimento do magistrado ACO. Agradeço a oportunidade e obrigada a todos. Obrigada, doutora. Com relação aos dias da semana em que foi autorizada a redução pelo magistrado de primeiro grau, eu estou mantendo, acho que foi aplicado o princípio da razoabilidade e da proporcionalidade, não vejo motivos para alterar. Com relação à manutenção do salário integral, embora cumprida uma jornada reduzida, especialmente por se trata de um ente público, entendo que esbarra no princípio da legalidade, não teria fundamento legal para a redução da jornada com a manutenção do salário integral. Então, nesse aspecto é que eu estou dando provimento ao recurso pelos fundamentos que eu melhor explicito no voto. A decisão é unânime, acordam com a relatora. Obrigada, doutora. Vigésimo quarto, PJE número 211, recorrente Sibila Paradela, relatora de Magador do Trabalho, Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo o recurso, rejeitando. Eu tenho algum microfone, eu acho que ligado. O doutor Carlos Alberto... Se pudesse só ligar quando for passada a palavra, está dando uma microfonia. Então, conheço o recurso, rejeito a preliminar arguída e dou um parcial provimento ao recurso para determinar a observância do valor mínimo previsto pela sentença de R$ 500 a ser pago pela ré aos patronos da autora a título de honorários sucumbenciais, para excluir a multa de 2% sobre o valor atualizado da causa, impostos em sede de embargos de declaração. Desembargadora Mari. Acompanhe. O juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra ao doutor Carlos Alberto Miller, pela autora. Boa tarde, excelências. Saúdo a todos, senhores desembargadores, servidores e demais presentes. Questão aqui que eu vejo no cerceamento de defesa é que foi, pelo laudo pericial, foi apontado que a ré teria declarado que utilizava os EPIs, mas foi objeto de impugnação, ela jamais falou isso na discussão justa da insalubridade em si. Foi requerido também, em razão do laudo pericial, que a ré afirma ter utilizado um produto salubre, foi requerido que a ré comprovasse a utilização desse produto, comprovasse por meio de notas, de qualquer forma, já que é impossível para a parte autora comprovar que durante o seu período de contrato ela tenha utilizado esse produto, tá? Essa parte de suficiente, além da questão do fato de que não teria como produzir essas provas. E em razão da alegação da parte ré, dizendo que esse produto não se enquadraria como insalubre, caberia ela a produção dessa prova. Entendo também ainda o fato de que
A questão da insalubridade, além da questão da confissão, levantada a questão da insalubridade, a NR 15, no anexo 13, ela não estipula que o produto tenha que ser cancerígeno. Então, particularmente, eu acredito que essa questão necessitaria da produção das provas, até em razão da questão da suposta confissão, em razão da, inclusive, nos próprios autos, foi levantado que as fichas de entregas de EPI causam uma certa estranheza, porque as mesmas são datadas e assinadas, algumas, não todas, algumas datadas com períodos de até 2 anos depois da entrega dos produtos. E outro fato considerável, no caso, é que o creme de proteção, como resta no próprio laudo pericial, era entregue em dispensers, não existia qualquer prova ou controle, e as fichas mencionam entregas de creme. Assim, essas razões que levaram ao pedido das provas, inclusive a prova emprestada, que foi juntada aos autos, e sequer foi considerada no processo. Então, essas foram as razões que entendeu, eu entendi que meu cliente tinha sido cerceado no seu direito de defesa. Agradeço a atenção de todos e um ótimo ano. Obrigada, doutor. Eu não verifico a ocorrência de cerceamento de defesa. O documento relativo ao produto mencionado pela empresa como utilizado para a lubrificação já constava dos autos quando da realização da perícia. A autora não estabeleceu controvérsia com relação a esse ponto no curso da instrução processual. E também, embora a autora mencione que não era utilizado esse produto para a lubrificação, ela não indica qual era o produto utilizado. Então, por conta desses aspectos, eu entendo que não tem razão a autora. E com relação ao mérito do pedido, inexistem elementos nos autos que desconstituam o laudo pericial produzido nos autos, e por isso também que estou negando o provimento nesse aspecto. A decisão é unânime, acordam com a relatora. Presidente, vamos apregoar o último dessa sala e depois retornamos para fazer o da advogada Silvana, que ficou. Ok? Sim. Então vamos apregoar o último, que é o PJE número 1065, recorrente Tatiana Hackbar e Marco Augusto Guiz Machado, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo dos recursos, dando provimento ao recurso do réu, para excluir da condenação a multa do artigo 477, parágrafo 8º da CLT, isentá-lo do pagamento da indenização por danos morais, condenar a autora ao pagamento de honorários advocatícios sucumbenciais no importe de 10% sobre os pedidos julgados totalmente improcedentes, inclusive sobre aqueles que foram objeto de desistência pela autora sem a concordância do réu. Provimento parcial ao recurso da autora para determinar a observância do artigo 791-A, parágrafo 4º da CLT, na cobrança dos honorários advocatícios sucumbenciais. Desembargadora Mari? Estou acompanhando. O juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra à doutora Marina Granzotto, que sustentará pelo réu. Então, boa tarde, desembargadora Gisele, desembargadora Marileda, meu querido e eterno professor Carlos Alberto. Diante dos votos proferidos, então, eu só desejo uma boa tarde e que o ano de 2001 seja abençoado aí com muita saúde, que é o que a gente efetivamente precisa, né? Agradeço e boa tarde, até logo. Muito obrigada, doutora. A decisão é unânime, acordam com a relatora. Vai apregoar o processo número 496,
Recorrentes Paulo Ricardo Alves e Copal Alimentos. Relatora, desembargadora Marilida Miorini. Pergunto à doutora Silvana se vai ser necessário a desembargadora relatora novamente proclamar a conclusão do voto, ou se já podemos passar, então, a palavra para a sustentação. Sim, vocês estão me ouvindo agora? Sim, agora perfeitamente. Certo. Então, primeiro e novamente, boa tarde. Eu tenho alguns pontos, então, a salientar com relação à decisão. Primeiro, quanto ao dano moral, quanto a culpa, a responsabilidade subjetiva, né, caracterizada, nosso entendimento é contrário pelos seguintes aspectos. As testemunhas confirmam que o reclamante não usava EPI, não só na data do acidente, mas de modo geral. A empresa não fiscalizava esse trabalho dele. Também não há comprovação de que ele recebia treinamento para o serviço de manutenção. Aliás, nesse aspecto é importante ressaltar que ele tem a carteira assinada como motorista e, na verdade, ele sempre desempenhou a função de manutenção geral. Em relação ao acidente em si, a testemunha também confirma que o equipamento, no caso, uma escada utilizada, era uma escada de madeira, que não é adequada, né? E em função do acidente, e acho importante ressaltar que ele acabou sendo aposentado por invalidez por acidente do trabalho. Então, em relação ao dano moral, seriam essas as considerações. Com relação aos medicamentos que o voto da desembargadora Mari Leda acabou sendo de retirar os medicamentos que haviam sido concedidos no primeiro grau, o que eu teria a expor é no sentido de que ele, meu cliente, o autor, realmente não terá condições de adquirir esses medicamentos. São medicamentos caros, são medicamentos para dor, são medicamentos que de uso contínuo e que ele usa desde o acidente e que sempre foram custeados pela reclamada. Então, assim, realmente nesse sentido, eu clamo pela reforma, pelo menos para manter a decisão de primeiro grau e determinar um procedimento para que seja pago esse valor para ele, para que ele possa adquirir essa medicação, não ficar sem, que ele já, nem toda a medicação que ele usa é fornecida pelo SUS, o que é fornecido ele realmente adquire nesses locais, né? Só que sim, ele é dependente de medicamentos muito fortes para dor, enfim, em função dessa queda que ele sofreu, e esses medicamentos ele não tem condições de adquirir mesmo, porque ele é aposentado por invalidez, tem uma aposentadoria baixa, a família depende dele, e realmente ele não vai ter condições, nesse caso, não, né, não sei qual seria a saída. Quanto à integração ao salário do valor do aluguel, eu tenho a ressaltar em relação ao contrato que foi apresentado pela empresa, que me parece um contrato, é um contrato pro forma no valor de R$ 125,00. Ele morou desde sempre, durante toda a contratualidade, nesse local, e a empresa não apresentou sequer uma prova de que ele tenha pago o aluguel para ela, nenhuma compensação, nada nesse sentido, nenhum recibo. Então, nos parece muito nítido que esse contrato realmente é pro forma. E necessitaria uma integração ao salário de um valor condizente de um imóvel naquela região. E, por fim, quanto à integração das horas pré-contratadas, eu também só tenho a salientar um aspecto que eu já mencionei anteriormente, que, de fato, ele não exercia a função de motorista. E a reclamada enquadra ele como motorista, para pagar essas horas extras pré-contratadas.
Mas além disso, além dela enquadrar ele de forma equivocada, porque na verdade, de fato, ele exercia a função de manutenção geral, no processo não existe uma convenção coletiva para embasar essa condenação. Não há nenhuma norma coletiva do período imprescrito com previsão de pagamento de horas extras pré-contratadas. Então, eu gostaria de salientar isso em relação a essas horas que se pede a integralização. E diante do exposto, eu solicito a reconsideração do voto para provimento do recurso ordinário. Obrigada, doutora desembargadora Mari. Pois não. Com relação ao acidente, o voto é bem explicativo e extenso, então eu vou ser assim. Vou resumir uma única frase, se vossas excelências, se o José de Juiz Carlos Alberto precisarem, eu explano um pouquinho mais. Aqui, a única frase, não ficou provada a culpa da ré. Então, sem culpa, não é possível haver condenação. Com relação aos medicamentos, igualmente, sem culpa, ela não era obrigada a pagar os medicamentos, mas ainda assim ela pagava por mera liberalidade. Não, ela deu muita assistência, está isso no voto. Desde o começo ela deu muita assistência sem mesmo ter nenhuma culpa. Então, a cessação desse fornecimento não configura alteração contratual e não há nada para condenar aqui. Com relação ao aluguel, e há um contrato de locação assinado aqui pelo autor, em que ele paga aluguel, taxa de água, esgoto, energia elétrica, IPTU, outras coisas. Não há prova de que houve coação na assinatura desse contrato, não, nada. Assim, nós não podemos entender diferente de que esses contratos são válidos, toda a documentação. Com relação as horas extras, a pré-contratação, a empregadora ela pagava desde o primeiro mês as 48 horas extras fixas, ainda está dentro do que consta nas convenções e acordo, não há nulidade, mesmo que não tenham sido juntadas as convenções, estabelecendo o pagamento, há uma análise sobre isso, também é extensa, e não há como deferir essa pretensão. Mesmo que fosse verdadeira a jornada que foi alegada inicial, não passou desse montante de 48 horas fixas e pagas mensalmente desde o começo. Então, essas são as explicações de disposição, excelências. Obrigada, excelência. Bem suficiente a fundamentação pedida. A decisão é unânime, acordo com o relator. Ok, obrigada. Obrigada, doutora. Nós, então, agora mudaremos de sala, indo para a sala das 14h04. Presidente, antes de apregoar, podemos verificar se o doutor Aurélio Miguel Bowens da Silva está? Doutora Aurélio Miguel Bowens da Silva está na sala. Doutor Aurélio? Parece que não, podemos apregoar então o seguinte. Então, o seguinte é o sétimo da pauta. Pode apregoar. PJE número 22, recorrente Francisca Maria Barbosa, relatora desembargadora Gisele Pereira Alexandre. Eu estou conhecendo e negando provimento ao recurso. Desembargadora Mari. Eu lhe acompanho. Juiz Carlos Alberto também está acompanhando. Passo a palavra ao doutor Givaldo Luiz de Amorim, que sustentará pela autora. Doutor Givaldo. Excelência, por gentileza, Vossa Excelência pode renovar a proposta de voto e qual o 22, né?
Sim, não tem problema, doutor. Eu estou conhecendo e negando provimento ao recurso. Estou sendo acompanhada pelos meus pares. Perfeito. Vossa Excelência, então, me permita fazer considerações sobre o recurso do empregado que versa especificamente sobre a responsabilidade subsidiária. Estamos aqui naquelas velhas situações de facção. E a sentença invoca a súmula deste tribunal para dizer que a prestação dos serviços, neste caso, não se dava com exclusividade para o tomador e também não havia ingerência do tomador dos serviços. O que devo dizer para convencimento de Vossas Excelências? O primeiro aspecto, tanto o tomador como o prestador de serviços, no caso aqui, o prestador de serviços Altair Cruz ME e o tomador AK2 Indústria do Vestuário, ambos foram confessos porque não compareceram na audiência de instrução. Portanto, os requisitos, seja da ingerência ou da exclusividade prevista no verbete singular deste tribunal, me parece que ficaram superados diante da confissão aplicada. Mas eu prossigo no raciocínio para dizer a Vossas Excelências que tanto uma quanto outra, ou seja, tanto a exclusividade quanto a ingerência do tomador na prestação dos serviços, embora não fosse ônus da reclamante, porque, afinal de contas, estas questões, exclusividade e ingerência, são aspectos impeditivos do direito. E, portanto, o ônus da prova é da reclamada. Foram confessas na audiência de instrução. Mas, ainda que o ônus desta prova fosse do reclamante, eu preciso pôr em evidência trechos dos depoimentos das testemunhas do reclamante, as únicas ouvidas neste processo. Rosimari Ossamay disse: costuravam sempre para a K2, K2 é a tomadora de serviços. Sabe que era a K2 porque o Altair, o chefe, tomador de serviços, palavra era sempre para a K2. Segunda testemunha, Nilza, costuravam para a K2. Só costuravam para a K2. Quando não tinha serviço, a Sol Marinho trazia serviço que era da K2. Não havia outra facção que a costura. Sabe que a K2, porque era sempre a mesma malha da K2. Portanto, os elementos dos autos estão a evidenciar, primeiro, que havia, sim, a ingerência direta do tomador na prestação dos serviços que era executado por Altair da Silva Cruz ME. Além disso, havia indiscutivelmente a exclusividade na prestação de serviços. E é neste cenário, portanto, que a reclamante requer o provimento do recurso para estabelecer ou para fixar a responsabilidade subsidiária da empresa K2 na condição de tomadora dos serviços da reclamante. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigada, doutor. Aqui houve uma diligência que foi realizada nos autos do processo 23-28, que por determinação do juízo foi utilizada nestes autos, e manifestando-se com relação aos documentos, que seriam notas fiscais de serviços prestados, a autora admitiu que efetivamente prestava serviço para diversas outras empresas que eu nomino aqui no voto, e que são em número de 8, o que afasta necessariamente essa assertiva da exclusividade. Não verifico também que houvesse ingerência da empresa capaz de afastar
a súmula do tribunal relativa a essa matéria, que é bastante conhecida, inclusive a Câmara já tem precedente sobre essa matéria. Então, nesse sentido, a decisão é unânime, acordam com a relatora. PJE número 27, recorrente Angelita da Silva Cavalheiro, relatora desembargadora Marelida Miolini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço e nego o provimento. O juiz Carlos Alberto. Também é meu voto, excelência. Eu também estou acompanhando e passo a palavra ao doutor Divaldo Luiz de Amorim. Presidente, a matéria aqui é exatamente a mesma tratada no processo anterior. Então, pela qual eu reitero apenas os meus argumentos já postos na sustentação anterior. Muito obrigado. Tá certo, doutora, obrigada. Então, parece-me que não há necessidade de manifestação da relatora, a decisão é unânime, acordam com a relatora. Agravo de petição número 881, agravante Daniel Antônio da Silva, agravada Protege S.A. Proteção e Transporte de Valores, relatora desembargadora Marileida Miolini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço o agravo da petição e da contraminuta no mérito do provimento ao recurso para determinar que os cálculos de liquidação observe como índice de correção dos créditos 50 TR até 24/3/2015 e após o IPCAE nos exatos termos fixados pelo título executivo judicial. O juiz Carlos Alberto, como vota? No mesmo sentido, excelência. Eu também acompanho, passo a palavra ao doutor Divaldo. Presidente, considerando que a proposta de voto contempla a aspiração da agravante, vou me limitar então a registrar a minha presença. Muito obrigado. Obrigada, doutor, será registrada, a decisão é unânime, acordo com a relatora. Décimo terceiro, PJE número 907. Recorrente Benex Beneficiamento Texto Limitada, MRA Administradora de Bens, Imperial Administradora de Bens Limitada. Relatora desembargadora Marileida Miolini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço os recursos e das contrarrazões, acolho a preliminar para declarar a nulidade parcial do processo e determinar o retorno dos autos à origem para que tome as providências que entender cabíveis. Pois não. Juiz Carlos Alberto. Acompanho, excelência. Eu também acompanho. Passo a palavra ao doutor Erivaldo Nunes Caetano Júnior, pelas RES, Benex, MRA e Imperial. Eminente presidente, relatora, juiz Carlos, eu confesso que fui pego agora, de maravilha, um pouco de calças curtas. Se a senhora pudesse avançar um pouquinho na preliminar para que eu pudesse entender qual o argumento, eu estava mais focado numa matéria de mérito, de fundo. Se for necessário, eu já... O argumento central, e depois nós temos uma sustentação. Certo, deixa eu só ver um resumo aqui. É que houve um despacho em que se determinou a intimação das partes para falarem se comportavam com a utilização das atas de audiência juntadas pelo autor como prova emprestada. É isso. Aí, a respeito disso. Na verdade, agradeço. Foi utilizada outra prova emprestada.
citada que não aquelas mencionadas no despacho. É, eu só falei essa frase porque daí o doutor já fez assim, ele já entendeu do que se trata, por isso que eu parei. Eu agradeço a compreensão de vossas excelências e encerro sem antes reforçar as palavras da eminente presidente, desembargadora Gisele, no sentido de que tenhamos um ano repleto de soluções para os problemas que estamos vivendo, né, e quiçá seja um ano muito melhor. Obrigado e um abraço a todos. Obrigada, doutor Edvaldo. Passo a palavra ao doutor Marcos de Oliveira Messias pela recorrida 4K. Presidente, o advogado cancelou a inscrição. Ah, sim. Decidi previamente avisar. A decisão é unânime, acordo com a relatora. Antes, o doutor Gilvan também já não estava. Continua não... Mas não tem uma antes, que é da doutora Rosimeire. É, também, é a doutora Rosimeire também. Também não a visualizo. Ah, tá. A doutora Rosimeire Rossato está na sala? Parece que não precisaríamos apregoar. E o doutor Gilvan também já não estava, parece que também não está agora. Vamos partir para o 22º. PJE número 678, recorrente conduta, indústria e comércio de malhas, recorrida Maria Aline Farias Ribeiro, relatora desembargadora Maria Helena Miolini. Desembargadora Mari, com a palavra. Obrigada. Conheço do jeito preliminar e no mérito dou provimento parcial ao recurso para a reconhecer ser de força maior a motivação da rescisão contratual e excluir da condenação as verbas concernentes à garantia provisória de emprego decorrente do disposto no artigo 10 da Lei 14.020 de 2020, quais sejam os salários mensais, observada a proporcionalidade do mês incompleto, gratificação natalina proporcional, férias proporcionais acrescidas do terço, FGTS, acrescida indenização compensatória de 40% pela despedidas, incidente sobre salários e gratificação natalina hora deferidos. B, excluir da condenação o pagamento do adicional de horas extras sobre as horas excedentes da oitava diária e dos respectivos reflexos das horas extras, assim consideradas as excedentes da 24ª semanal, bem como dos reflexos delas decorrentes. Consequentemente, fica excluída a condenação atinente ao artigo 384 da CLT. C. Excluída a condenação, o pagamento complementar de 25,5 dias de aviso prévio e o FGTS de 8% sobre o aviso prévio complementar e indenização de 40% do FGTS. D. Condenar a autora ao pagamento de honorários advocatícios sucumbenciais no importe de 15% sobre valores indicados no inicial para as rubricas julgadas totalmente improcedentes, inclusive as horas in itinere, observado e disposto na lei. É o voto. Juiz Carlos Alberto. Caso similar a um outro, então tem a mesma divergência ali, não reconhecendo a força maior e, por conseguinte, não excluindo as rescisórias já mencionadas pelos relatores. Sim, eu estou acompanhando o voto da relatora. Passo a palavra ao doutor Jaison Souza pela ré. Boa tarde, excelências. Diante dos votos, eu vou apenas pedir o registro da minha presença. Pois obrigado. Nada, obrigada. Decisão por maioria de votos, acordam com a relatora. PJE 687, também recorrente conduta, indústria e comércio de malhas, relatora desembargadora Maria Helena Miolini. A palavra desembargadora Mari, seria exatamente o mesmo provimento aqui, excelência, ou teria alguma diferença?
Eu acho que tem alguma, talvez, né? Pois não, vou falar. Eu acho que o provimento é praticamente é igual, mas tem, com as suas particularidades. Talvez seja melhor, então, ler a conclusão. Posso? Claro, com a palavra. Conheço e dou-lhe provimento parcial para reconhecer a motivação da força maior da rescisão contratual, excluir da condenação as verbas concedentes à garantia provisória do emprego, limitar a multa provisória a 20% do saldo do FGTS, limitar a condenação atinente às horas extras ao tempo que superior ao limite de 44 semanais, e suprimir, então, os efeitos critérios estabelecidos na sentença de apuração das horas jornadas. Estabelecer que a condenação atinente ao 384 fica restrita às jornadas superiores a 9 horas e 18 minutos, no período de 15/4/2016 a 31/8/2016. Condenar o demandante ao pagamento dos horários sucumbenciais de 15%. E determinar que os créditos trabalhistas sejam habilitados no juízo universal da recuperação, com atualização monetária até a data do pedido de recuperação. Carlos Alberto, então, registra a divergência já conhecida. Eu estaria acompanhando a desembargadora Mari. Doutor Jaison, com a palavra. Excelência, da mesma forma como o anterior, apenas registrar a minha presença, excelência. Então, assim decidido, por maioria de votos, acordo com a relatora. PJE número 707, também recorrente conduta, relatora desembargadora Mari Helena Mionini. Desembargadora Mari. Bom, pois é, o provimento parcial, se a força maior da rescisão contratual, excluir da condenação as verbas da garantia provisória, né, eu estou descrevendo, são os salários mensais, ratificação natalina, enfim, aquilo que estava na sentença. Excluir da condenação o pagamento complementar de 18 dias e seus reflexos em férias, 13º, etc., condenar a autora ao pagamento de horários sucumbenciais, não importe, de 10% sobre os valores indicados na inicial. É o voto. Pois não. Doutor Jaison, com a palavra. Excelência, apenas registrar a presença. Pois não, obrigado, doutor. Obrigado. Então, por maioria de votos, acordam com a relatora. PJE número 805, recorrente conduta, relatora desembargadora Mari Helena Miolini. Desembargadora Mari. Pois não. Nossa, aqui vem uma letra pequenininha, parece que desconfigurou, vamos ver. Só um pouquinho, estou tentando aumentar aqui. Ok. Conheço, dou provimento parcial a recurso para reconhecer a força maior, excluir da condenação as verbas da garantia do emprego, como das demais, excluir o pagamento complementar de 22,5 dias em seus reflexos, em férias, etc., como dos demais, do adicional de horas extras sobre as horas excedentes da oitava, das horas extras, assim, consideradas excedentes da 44ª, com reflexos, condenar o pagamento dos honorários sucumbenciais, aqui no importe de 15%. E esse é o voto. Pois não. O juiz Carlos Alberto, então, registra a divergência já conhecida, eu acompanho a relatora, decisão por maioria de votos, acordam com a relatora. Excelência,
uma questão de ordem, só vai registrar minha presença também, né? Ah, sim, será registrado, doutora. Muito obrigado. Eu não passei a palavra, mas foi um equívoco meu, vai ser registrado. Não, sem problema, imaginei que fosse isso. Obrigado. O último PJE, também da Coduta, PJE número 392, recorrente Silvana Kuntz Castro e Cativa Têxtil Indústria e Comércio Limitada, relatora desembargadora Marileda Melhorini. Desembargadora Mari, com a palavra. Conheço, dou provimento ao recurso da autora para condenar a réu ao pagamento da multa prevista no artigo 467 da CLT e inverter o ônus de incumbência no particular, majorar o percentual dos honorários para 10% e conceder-lhe os benefícios da justiça gratuita. Dou provimento ao recurso do réu para afastar a natureza salarial do prêmio à sua assiduidade e, consequentemente, as integrações salariais em aviso prévio, 13º salários, férias acrescidas de 1/3, FGTS e indenização compensatória de 40%. Voto. Obrigada, excelência. Juiz Carlos Alberto, como vota? Pois não, eu tenho uma pequena divergência no sentido de negar provimento ao recurso da ré. É isso. Pois não. Eu estou acompanhando a relatora. Passo a palavra ao doutor Jairson de Souza, pela ré. Excelência, diante da maioria dos votos, eu peço só o registro da minha presença. Agradeço desde já pela oportunidade de sustentar. Desejo-lhes um ótimo trabalho e uma ótima semana. Obrigado. Obrigada, doutor. Será registrada a presença. A decisão é por maioria de votos. Vencido o juiz Carlos Alberto, parcialmente, acordam com a relatora. Esse foi o último? Sim, presidente, foi o último do mapa. Então, agradeço a presença de todos, declaro encerrada a sessão, desejando uma boa noite, um bom fim de dia para todos aí. Obrigada, excelência, obrigada pela condução, rápida, eficiente, como sempre. E um abraço a todos os colegas e a todos os presentes. Obrigada, então. Desejo uma boa tarde também a todos, né? Desembargadora Gisele, desembargadora Mari, Carlos Alexandre, Dimitri, todos os presentes. Até uma próxima vez. Obrigada, juiz Carlos Alberto. Até logo, doutor Alexandre também. Até logo, boa tarde a todos. E tchau, então. Obrigada.